Bom dia a todo mundo. Bom dia. Na verdade, isso aqui é. Eu tô comemorando meu aniversário. É assim, ó. Nós vamos cantar parabéns. Aqui é um bolo então, de terra. Isso aqui é um momento de diversão, um momento de gratidão à natureza por tudo que ela nos dá. E a gente sabe o quanto a gente precisa fazer esse trabalho para multiplicar e sobrar mais água para nossas crianças, né? Que são vocês. Então vocês são os donos do mundo, né? Não somos nós. A gente vai morrer antes de vocês. Eu espero que não, mas... Eu espero que vocês tratem melhor do mundo do que a gente tem tratado. Então esse é um movimento contrário, né? Tem muita gente destruindo e a gente está construindo um mundo melhor. E quando eu entro na natureza, eu sempre peço licença. Porque tem bicho, tem os donos da natureza também, os que vivem junto com a gente na natureza, e a gente pede licença para eles, porque a gente está invadindo uma casa que já tem gente morando. Os nossos prédios invadiram sem pedir licença. Então vamos pedir licença, porque assim a gente está protegido contra as intempéries da natureza, tá? E o Juliano vai explicar o que a gente vai fazer. E se alguém quiser falar alguma coisa também. Estou muito feliz de estar aqui hoje, comemorando o seu aniversário. Pode provar de se apresentar, porque eu conheci a Cláudia. Eu sou a Thaís. Já esqueci o nome dele também. Daniel. Tem dois Daniels aqui. Daniel. Daniel. Eu sou Cristiane. Cristiane, Juliano. O Vladimir, nosso Beto. Mig Amém. Beto. Eu sou Emiliano, esses são os meus filhos gêmeos, Lucas e Mariel. Oi, Lucas e Mariel. Sou Gabriel. Se me der, tem um irmão gêmeo, mas eu também. Se apresenta. Fala o seu nome. Essa é a Luana que tá morrendo de vergonha, não tô entendendo essa vergonha vendo, dela. Eu sou a Clara. Legal. Alícia e Júlia. Bom, legal. É o seguinte, a gente vai falar um pouco de plantio, é o seguinte, qual que é a ideia da coisa. Isso aqui é o Alberto mora aqui, né? Que a Maria sabe, né? Tal, e a gente, ele cuida disso aqui. E a ideia é a gente... incentivar mais essa questão de pertencer ao local e dar vida ao local, a gente frequentar o local, né? Porque assim, tem muita discussão, tá cheio de mato, ninguém cuida, o poder público não dá conta, não sei o que e tal. Então vamos nós, não dá para esperar mais. E aí a gente vai fazer o que tiver que fazer. Para mim não interessa se a prefeitura vai deixar, não vai.
vai vir aqui, vai arrancar, eu vou vir, vou plantar de novo, não quero nem saber. Ah, tamo... Não é uma linha que tem que passar... Aqui tinha uma linha de transmissão, mas foi retirado, tá? Existiam umas torres aqui, inclusive tem um patamar ali em cima, então levou uns 10 anos para retirar essas torres. E conseguiram, então, e lá abandonaram, né? Então a gente vai, a ideia é o povo tomar conta disso aqui, né? Chamar o pessoal que mora aqui, que mora ali e tal, para frequentar esse ambiente, né? De dia, de noite, de madrugada, fazer caminhada, a ideia é essa, é o povo tomar conta do que é dele mesmo, de fato, né? E... Bom dia. E uma das ações que a gente está precisando realmente é solo, fazer infiltrar água no solo. Então essa questão de plantio é muito importante por causa disso. Porque na verdade, no sistema, se a gente olhar o que a gente está fazendo, é que a gente está transformando uma área verde, tá, em deserto. Né? Esse antropismo, o ser humano vem aqui tomar conta disso, ele está transformando isso aqui num deserto. É, por exemplo, prédio é feito de areia, sílica, asfalto vai areia, vai sílica. Isso aí a gente está imitando, formando como se fosse o deserto do Saara aqui, tá? Então a gente está fazendo serviço ao contrário. Então nós não queremos um deserto do Saara, nós queremos fazer que a floresta volte aqui, tá? E isso aqui é praticamente um deserto, tá? Isso aqui que a gente tem aqui é isso que a gente transformou uma floresta em deserto. Então nós vamos recuperar isso aqui agora. Que jeito? Plantando. Tá? Não interessa o que, como, quando, errando, acertando e vamos que vamos. Tá? A ideia é essa. Então a gente tem diversas técnicas que a gente pode utilizar para fazer essa restauração, né? Essa recuperação. E hoje a gente vai começar por essa. Né? A gente vai plantar, porque é uma festa do aniversário do Beto, a gente tem que fazer isso. Mas existem outras coisas. O Beto faz umas bolinhas de barro, né? Não sei se vocês já viram isso. Bombas de semente. Bombas de semente, tá? E essas bombas de semente, na verdade, foi desenvolvida por um cara chamado Masanobu Fukuoka. Ele morreu faz uns 3, 4 anos atrás, um japonesinho. E lá ele foi assim o pai da agricultura natural. E ele que abandonou tudo, os químicos. Lá atrás, quando os químicos começaram a entrar no Japão. Ele falou, não, o caminho não é esse. Esse cara, na verdade, era um microbiologista, ele era um cientista que abandonou toda a carreira dele nos órgãos do governo, foi para o sítio do pai dele e falou, não, não é isso aí, vamos retornar. E ele faz esse plantio natural, tá? Então, e ele que desenvolveu essas bolinhas. Na verdade, isso chama-se Nendodengo, ou Tsushidengo, tá? E é uma mistura de argila, cinza, matéria orgânica e várias sementes. Você mistura, faz uma bolinha e joga isso aqui e deixa isso aqui. Isso aqui vai ficar na superfície. Tá? Joga na superfície? Joga na superfície, do jeito que está aqui. E isso, quando vier a chuva, vier o momento ótimo para essa... E tiver umidade, tiver condições disso reagir, essa bolinha vai se estourar com a umidade, vai se enraizar e algumas vão sobreviver, outras vão morrer e assim vai. Mas ele aposta nisso, a recuperação através da natureza. Facilita bastante. Facilita muito, tá? Mas existem outras técnicas, tá? Aqui no Brasil mesmo a gente utiliza... A gente pode fazer uma nidificação. O que que é isso? A gente pegar galhos de árvores e fazer um ninho aqui. Pega um monte de galho e larga aqui, tá? E abandona. Aqui vai trazer ratinho, camundongo, cobrinha, vai começar a criar vida aqui, bichinho, né? Tudo quanto é tipo de inseto e tal. E isso eles pegam uma sementinha, traz pra cá, pega outra sementinha, traz pra cá. Tá? Os passarinhos, é. Uma outra técnica é fazer puleiros, tá? A gente pega galho de árvore, coloca lá. Daqui a pouco tem pássaros, vem e pousa no poste. Aqui a gente tem poste, tem um monte de lugares altos. Aí já ficam os gaviões que ficam monitorando a coisa e fazendo o ambiente se mexer. Né? Então a ideia é essa, a gente tentar trazer de volta o que a gente retirou daqui. Legal.
Vai demorar muito tempo, mas eu espero que não muito. Essas crianças vão ver, já vão ter uma... Pelo menos quero que uma sombra esteja aqui. O que a gente, e depois vão ter outras ações que a gente pode otimizar. A partir daqui, por exemplo, o solo aqui está muito... Muita falta de matéria orgânica, muito ácido. Tá? Então a gente vai, o Beto, acho que pode depois falar isso, fazer uma compostagem em casa, traz o adubo aqui. A gente aqui, tem que cuidar, tá? Legal, traz aqui e tal. Isso. A gente vai montar um sistema de irrigação aqui, tá, para aguentar mais o... Que a gente vem e vai entrar aí num período de seca muito grande, a gente está prevendo isso. E nós temos que se precaver. Tá? O momento é crítico e a gente tem que aprender com esse momento agora. Deixa eu te fazer uma pergunta. Quem quiser ajudar, fala com quem? Qual é o contato, fala o telefone? Com o Beto, lá no Facebook tem uma página chamada Piquenique de Plante Semente, Plante Semente e Colhe Amizades. Né? É. Piquenique, Plante Semente, Colhe Amizades de Valinhos. Então a pessoa vai lá, curte e aproveita para entrar em contato com vocês. Isso.